está nos ouvindo. Tá bom. Por que, que o Eduardo Cunha, que está envolvido no escândalo do PC Faria, desde o Collor, está envolvido no escândalo da SEDAI, está hoje nos jornais aí, condenado pela CVM, manipulando dinheiro do fundo de pensão dos funcionários da CAGES lá do Rio, assim, botava o dinheiro em fundos, quando dava prejuízo, os funcionários aposentados da CAGES lá do Rio levavam na cabeça. Quando dava lucro, ele estava no bolso. Eu conheço esse cara, que ele tem denunciado isso há 20 anos. Pois bem, o que faz hoje? A Dilma, o Lula deu a Furnas para ele. Todo mundo que quer despachar uma hidrelétrica no Brasil paga um toco para o cara. Aí ele vai juntando um montante de dinheiro, bota metade no bolso e a outra metade ele divide com os colegas. Aí vira presidente da Câmara, porque comprou, pagou dinheiro, financiou a campanha dos colegas. E a partir da presidência da Câmara passa a ser, na linha de sucessão, o cara que vai receber ou não o impeachment da presidente. Mas pior não é isso. Pior é que ele começa a fazer o quê? Criar mil despesas para quebrar o governo brasileiro. Certo. E, portanto, fragilizar a Dilma.